areia clara vem dançar a ciranda de Lia de Itamaracá. Qual é a importância do Circulou dentro do Universo Paralelo? Eu acho que ele é a vida do festival. O Circulou mostra aquele outro lado que está fora da pista, né? Porque tudo que tem na pista já é muito conhecido. Lua, lua ciranda, oh lua, vem ciranda. Lua, lua ciranda, oh lua, vem ciranda. Eu acho que a importância maior do Circulou é promover o Festival Universo Paralelo dentro do ramo das artes. Conectar com pessoas também que têm uma expansão maior do todo, de compartilhar, de harmonizar as pessoas, de aprender. Circulou é aquilo que circula, né? Ele está por todos, ele permeia todas as áreas e todos os espaços do festival, porque ele é a arte que transpassa, né? A gente está aqui no nosso espaço, mas tem as apresentações do Main Floor, tem uma pintura em algum lugar, tem uma arte feita em algum palco. Clara vem dançar. Aqui a gente une todas as diferentes tribos, os diferentes universos paralelos. O Circulou, ele modifica um pouco da visão de mundo das pessoas, que percebem mundos completamente diferentes dos seus, né? Observam coisas, veem coisas que nunca tinham visto antes. Lua, lua ciranda. Sou Thais Alemani, sou criadora da nave Scansini, a motorhome, mas é uma estação artística itinerante. Poder circular com a nave dentro do Circulou é uma experiência inédita. Acho que a ideia de circular é isso, é sair do lugar, sair da zona de conforto, é estar passando e estar trocando, né? À medida que você vai trocando com as pessoas. Lá é o lugar que eu mais me sinto preenchido pela diversidade de atividades, entre aulas de yoga, movimentos de dança, movimentos de corpo. E é muito lindo de ver a transformação que a gente vê aqui, não é em qualquer lugar que a gente vê, né? E estar aqui por 7 dias junto, fazendo isso, todo dia de oficina e performances, espetáculos e circo e as crianças. O festival, ele tem me feito degustar e experienciar diversas dimensões de alegria. Então ele tem me dado um exercício, um treino de ser cada vez mais alegre e contente e usar essa alegria da felicidade. Da onde viemos, né? Para onde vamos? Eu acho que esse futuro ancestral vem muito disso, porque a gente reconhecer as nossas origens, né? Saber da onde que tudo começou. O agora é ancestral, o futuro é ancestral e tudo é ancestral. Ancestrais, eles através da dança, eles se conectavam com o divino. Então quando a gente tem esse movimento aqui, corpo, cultura, dança, a gente tem a maior conexão com esse divino interno que está em nós. Nessa ancestralidade a gente tende a cura da nossa conexão. A gente passa muito por um processo que é a raiz do sofrimento humano, que é essa heresia da separatividade, a gente se sentir separado do outro. E a dança conecta e nos traz esse sentimento de alma única. Os pensamentos mudam a todo instante, não é? Tempo, espaço, espaço-tempo. O tempo, ele não é linear, ele é relativo. Uma hora no agora, outra no astral, no passado, presente, futuro e distante. O homem, ele é capaz de transcender a ilusão do tempo e do espaço, além da realidade material. O amor é universal, temos que regar amor para a evolução e transcendermos. Minha avó, ela sempre disse que o homem veio à Terra para aprender a amar. Para mim é isso. Universo paralelo, aprendendo a amar. A
A linha do tempo é autoral, a história é escrita com a caneta, de início sem letra e imaterial. Mecânico sistema que trava a pineal, imaginário coletivo impede o longo contínuo, cavalga o telescópio universal. Maquinário do sistema de nascimento, musicalmente peixando a viagem em movimento. Deus Pai que cria, quem diria? Discordemos da imposição patriarcal, atual ou ancestral, sofro, encarnado ou amarelo, é parte do elo, ligação ou credo, quer demais te faz cego, ouro líquido mais valioso, rega o tempo a pedra cristal, normal, significado pronto ou mensagem filosofal? O futuro é ancestral. O futuro é ancestral. É muito importante a gente ter esse olhar para as culturas ancestrais. É muito lindo essa vivência com os pataxós aqui no festival. É muito importante que o festival como um todo observe esse esforço do Circulou de trazer, né, essas questões. O Circulou é uma grande potência aqui dentro, do que se constrói aqui dentro, e sem o Circulou, eu acho que esse lugar não teria toda a magia que tem. A gente tem a multiplicidade de características das pessoas, né? De culturas, a multiplicidade cultural. E aí, né, absorvendo a multiplicidade cultural, a gente resgata as nossas raízes ancestrais, entendendo que esse resgate ancestral é o que vai trazer uma visão de mundo do futuro diferenciada. Mas acho que esse é o grande recado, assim, né? O ancestral com o futuro, ele tem que ter um link para a gente conseguir não matar o planeta. O tempo é cíclico, sem fim nem começo, um círculo. Circulando entre universos vastos, me entrego, mistério. Sou o fim e sou o começo, a folha e a raiz, num sem fim circular do mundo. Circulou.